E aí, pescador, preparado para essa aventura? Tô, né? Vou tentar fazer um teste também. Pelo peixe que a gente tá, né? A gente faz assim. Quer fazer o quê? Fazer um frito, né? Pra comer. Fala, galera, vamos começar aqui mais um vídeo, mais uma aventura aqui. Tá eu, o Gustavo, meu filho. Dá um oi aí, Gustavo, galera. E aí? Vamos ver os peixes que a gente pega, né? Tô com o camarão aqui. Galera, vem com a gente nessa aventura aí. Se você gosta desse tipo de conteúdo, já se inscreve. Deixa aquele like, né, Gustavo? Ativa o sininho para o YouTube estar enviando uma notificação para vocês e vem com a gente. Caranguejo? Aham. Aqui de baixo. Um caranguejo. Pegou. Peguei! Vai que o pai tá gravando. Vai! Peguei! Tô mexendo todo! Peguei! Segura. Ai! Segura assim, vai, abre a mão. Foi pra vida. Gravou? Gravou saltando? E aí, campeão? O mais valeu. Aqui, ó. Peguei. Tô puxando. Peguei. Peraí que engatou. Nossa, engatou. Puxa. Tô puxando. Vai. Peguei. Vai, peraí que engatou lá. Nossa. Joga um pouquinho. Ele engatar na isca? Tá. É um jacundá, Gustavo. Hã? É um jacundá. Deixa eu desengatar pra ti. Vai, puxa. Pode puxar. Olha. Peguei. Segura. Esse daqui deu certo, hein? Vai, puxa.
E esse aí vai pra vida, Gustavo? Hã? Esse daí vai pra vida? Da vida do quê? da nossa barriga? Toma! Vani segura pra não perder. Olha aí, galera. Um jacudazinho pro frito. Fritinho, hein? Toma. Segura aí. Esse vai pro frito. Mais um pro frito. Esse peixão aqui vai pro frito. Fritinho. Olha aí, galera. Eu perdi um, só que peguei outro, né? É, meu filho, mas é assim mesmo. A pescaria é pra isso. Uns vai e outros voltam. Galera, se você tá gostando do conteúdo aí, já se inscreve, deixa aquele like, viu? Não custa nada. Vamos pra próxima. Você não perdeu o meu não, né? Não. Eu perdi um, aí se eu perdi outro. Vai virar um frito. Vai virar um frito. Eu deixo assim? Levanta aqui. Agora frente? Pegou. Outro jacundá, Gustavo. Pegamos outro jacundá. Olha aí, galera. Mais um jacundá pra conta. Um do Gustavo e o meu. Hoje o frito vai ser bom. Ah, mas é assim mesmo. Tem que ter cuidado na hora que tu for puxar ele. Eles são brigador. Tem. Veio dois aí. É pra nós ter trago o alicate. Oi, galera. Mais um. Vamos ver se a gente pega mais algum desse ou diferente, né? Eu pesquei dois.
Porra, vovó. Aí o pularé grande ali. Arrebentou ali, foi embora. Derrubou as caixas de tudo, ó. Eu esqueci, porque arrebentou. Você ali que tá pronto, bicho. E aí, galera, tá formando um temporal grande ali, ó. Vamos agilizar aqui esse frito aqui, senão a gente não come não.
Ficou, só luxo. Que hora é essa? 3 horas, 4 horas? Pegou, galera. Pegou um tucunaré. Eita! No final do dia, a última esperança. Ai, no camarão. Ei, galera. Ei. Peguei. Olha aí, galera. Já tinha perdido a esperança já de pegar um tucunaré. Só tinha pegado o jacundá, ó. Agora foi. Últimos 45 do segundo tempo. Puxa. Sério? Puxa de uma vez. Pode puxar todo. Galera, essa foi a aventura de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já se inscreve e deixa aquele like. E até a próxima. Tchau.